Bem, me encontrou aqui no Golden Hall, aqui em Contagem. Hoje eu estou conhecendo um pouquinho de uma história de saúde, uma história que passa pela uma indústria, que passa pelo João Teixeira, pelo filho Thiago Moraes, mas que passa pela a Max Filter, que produz o Brazon, que vocês vão conhecer hoje aqui, um filtro à altura da sua saúde aqui. Essa história do João passa exatamente de grão em grão, plantando essa indústria. Sim. Que hoje produz o Brazon e hoje é uma comemoração. Citou aqui o meu telespectador. Sim, é uma história muito bonita, né? Onde meu pai foi o percussor, o grande fundador de tudo isso lá atrás. Começou no segmento há mais de 30 anos. Como marca própria, tem mais de 20 anos que estamos no segmento. Foram muitos anos de trabalho, estruturando, passando por todas as dificuldades, superando todas as crises que tiveram nesse mercado. E conseguiu promover uma estrutura muito grande. Hoje nós estamos num pátio industrial totalmente industrializado, automático. Lá em Florestal? Em Florestal. Começamos em São Paulo e há 10 anos estamos em Florestal com uma estrutura própria totalmente industrializada. João, para ter Fonfon, trabalhei, não é isso? É, uma caminhada longa, né? Iniciei em São Paulo há 35 anos atrás. Passei pelos processos que uma pessoa que veio da origem, como eu vim, muito simples, né? Vendedor, supervisor, pois comprei para revender. Iniciamos a fabricação há 20 anos atrás em São Paulo. Atendendo o convite do prefeito Florestal, nós transferimos 80% da fábrica. Hoje ela está instalada no município Florestal. Hoje no nosso mix nós estamos com aproximadamente 8 produtos, né? Especialmente hoje nós estamos fazendo lançamento de 2 produtos. Qual o diferencial deles? O diferencial é que é um equipamento com ozônio, né? Que hoje, né, o ozônio está em evidência, né? Ele tem uma função, né, importante, né, na saúde humana, e também um produto com pH. Hoje o mercado de locação de equipamentos é um mercado que vem crescendo muito, porque devido, principalmente no setor, no segmento de público, devido às burocracias que o sistema público se depara no dia a dia, se tornou uma evidência muito grande, uma solução plausível. E também se tornou uma solução para as grandes empresas. Hoje nós temos contratos com inúmeras empresas de médio e grande porte, com dezenas de órgãos públicos de médio e grande porte espalhados. Hoje eu tenho contratos nacionais, eu estou em 26 estados e Distrito Federal, hoje no segmento de locação. Para o e-commerce. Agora o grande objetivo com a nova marca, que é a Brazon, que é uma marca que vai pertencer ao grupo Max Filter, é a gente comunicar de forma diferente no segmento de purificadores de água com o cliente. Agora me diz o seguinte, a colocação do produto no mercado, a distribuição no mercado, mole para vocês? Já estão aí Brasil afora? Ninguém fica no segmento 35 anos por um acaso, né? Então nós estamos na contramão da crise, né, econômica do país, né, lançando novos produtos, mudando, né, um pouco a nossa metodologia de venda, exatamente para poder crescer, gerar empregos e continuar no mercado de forma liderar em termos de qualidade, né, um produto que realmente vai atender a necessidade de quem realmente quer uma água de boa qualidade. Está bem distribuído? Pontos de distribuição, pontos de venda? A nível Brasil, né, nós vamos atingir o Brasil inteiro. Lojas do ramo? Pontos de venda, e-commerce, site, esse segmento que nós vamos atacar agora. Até então nós trabalhávamos mais como revenda, né? E a locação, que é um nicho novo de mercado que está crescendo bastante. www.brazon.com.br. Acesse lá ou então ligue no nosso Televendas e você vai ter o melhor atendimento para a sua saúde, porque a Brazon valorizando a sua vida. É água alcalina para o nosso corpo, para a nossa vida, é muito importante, até porque é o seguinte, o pH do nosso sangue, ele é 7,45. Imagina uma água ácida abaixo de 6. Então isso só complica a nossa vida e até mesmo as doenças, elas chegam em qualquer corpo que está com sangue ácido. Então quando nós bebemos água alcalina, então o nosso corpo agradece, porque vamos ter mais saúde. Para você ter uma ideia, em países como o Japão, hoje se trata câncer com pH 10. Então, se nós soubermos que o pH da água é fundamental para a nossa vida, então vamos conseguir ter mais saúde e viver muito melhor. O Brazon está inovando no Brasil, porque não só o fato da Brazon chegar na casa das pessoas como um produto,
A questão é, a Brasão ela tem, na verdade, um objetivo, né? Levar para as pessoas mais saúde, levar para, para que elas consigam, na verdade, viver melhor. E aí a Brasão está de parabéns, porque o Brasil vai agradecer com o pH mais alcalino. A importância do ozônio, porque além dele ser um protetor da atmosfera terrestre contra raios ultravioletas, né, ele tem uma importância muito, muito grande como oxidante e que o torna um bactericida poderoso, certo? E atua de maneira peculiar nessa destruição celular. Quem consegue colocar isso num produto está garantindo, né, uma proteção muito grande para quem utiliza a água. Eu gostaria de desejar para o Thiago toda a felicidade do mundo, tanto na vida pessoal quanto na profissional. Que esse novo projeto da Brasão seja mais um sucesso da carreira dele. Parabéns, Thiago.